E aí, pessoal, bom dia. Vocês estão me ouvindo? Ótimo, beleza. Bom, estava só terminando de adicionar o pessoal. Quem for entrar depois, eu vou liberando. Não vamos perder tempo, não, certo? Deixa eu compartilhar uma tela com vocês. Me digam aí se vocês estão vendo a tela, por favor. Sim, estamos vendo. Beleza, vamos lá. Então hoje a gente vai trabalhar um pouco de compreensão de texto, certo? Estão falando alguma coisa no chat aqui. Só estamos vendo. Sim, estamos vendo. Ah, sim, estamos vendo a tela. Entendi, só estamos vendo a tela. Beleza. Tranquilo. Então vamos lá. Gente, seguinte. O primeiro texto aqui, ele não é grande, tá? Lembrando que a letra. Eu aumentei a letra aqui, tá? Então, não é grande. Aí, olha só. Ele começa falando aqui do seguinte, ó. A culinária brasileira, ela é o quê? Essa palavra tá muito fácil de interpretar, né? Exuberante, né? E variada. Aí, beleza. Então, já comecei bem aqui. Já sei que o tema central é o quê? Vai falar da culinária brasileira, certo? Aí, claro que vai dar o quê? Desse tema aí, ele vai apenas expandir, né? Falar um pouco mais. Então, como o texto é pequeno e a gente já tem ideia do que ele trata aqui, ó, só pelo comecinho, o que é que vai acontecer aqui? Então, a gente já pode ir para a primeira questão, certo? Aí, vamos lá. Baseado no texto, a comida nordestina era, foi ou era, né? Certo? Aí, vamos lá. Eu vou procurar onde tiver comida e nordestina. Então, já achei aqui uma coisa, Nordeste. Porque pode ser que não apareça lá, gente. Exatamente, comida nordestina. Pode ser que apareça comida do Nordeste, né? Aí, beleza. O que é que acontece aqui? No Nordeste, existe o quê, gente? Há uma mistura. Ô, professor, e o que é isso aqui? Bom, isso aqui é excitante, que no inglês eu já disse a vocês que é uma palavra mais aberta, né? Excitante é algo que alegra, né? Certo? Em português já tem muito uma conotação mais sexualizada, né? Então vamos lá. No Nordeste há uma mistura, isso aqui para a gente pouco importa por enquanto, da comida dos índios guaranis, certo? Da colonização dos portugueses, certo? E dos slaves africanos. A gente diz, o que é slaves africanos? Gente, slave é escravo. Aí você diz, de onde vem essa palavra, slave? Por que não é scrave? Escravo, scrave. Por que não seria? Porque é o seguinte, slave vem exatamente dos eslavos, tá? O povo eslavo. Eles eram escravizados, então a palavra vem daí. Foi para o inglês como digamos, uma puxada da língua eslava, certo? Slave. Aí você vê, por exemplo, hoje em dia nem tanto, porque hoje em dia você tem um notebook, mas quando a gente usava muito aqueles computadores de mesa, né? O desktop, o que é que acontece? Quem gostava de gravar DVD, não sei se vocês já chegaram a fazer isso. Mas quem gostava de gravar DVD ou CD, aí tinham dois compartimentos lá. O primeiro compartimento, quer dizer, não necessariamente precisa ser o primeiro, né? Porque esse é relativo. Um dos era o gravador e o outro era o reprodutor de DVD ou de CD. Então, um só tocava e o outro gravava. Então, um era o principal e o outro era o slave. Vocês viam muito isso nessa área da computação. Então, slave, exatamente escravo. Um era o escravo e o outro era o principal. Pirataria ficava com. Você está dizendo em termos de lei, Isaac? É boa pergunta. Eu perguntei isso para uma pessoa da área, interessante isso. Eu perguntei assim: vem cá, se a pirataria. Aí tem a resposta. Se a pirataria é crime, por que que os próprios fabricantes de computador colocavam um gravador de CD ou de DVD? Aí a pessoa, né, o advogado me explicou.
É porque não é para fins lucrativos. Você grava para casa. Você grava para utilizar em casa, certo? E não para vender. Aí você diz: ah, e se o cara vender? Sim, aí ele está cometendo um crime, entendeu? Por isso que as leis, às vezes, gente, elas se esbarram umas nas outras, certo? Bom, mas vamos lá. Então, veja só, eu disse aqui que é uma mistura, né, desses três tópicos. Então, é óbvio que vai ser o quê, gente? Uma combinação de várias culturas, entenderam? Eita, acabei deixando de preto. Uma combinação de várias culturas. Tá massa? Aí vamos lá. O segundo parágrafo do texto é o quê? Gente, ele é um convite, é uma carta, é um anúncio, é uma receita ou é uma receita? Opa, receita duas vezes? Vamos ver. Bom, eu não preciso ler praticamente nada do que não está em negrito, certo? Se eu ler o que está em negrito, já estou dizendo muita coisa. Por quê? Press, pressione o. Eita, o que é isso aqui, Arthur? Garlic, eita, não sei o que aí agora. Não precisa, gente. Ó, não precisa. Isso, Zac. É Zac que está falando? Já dá para ver já dá para ver que é uma receita, né? Pressione essa coisa, adicione tal coisa, aqueça tal coisa e por aí vai. Então você já sabe automaticamente que eu estou tratando aqui de quê? De uma receita. A grande pergunta é: beleza, é uma receita, letra C, ou é uma receita, letra E? Arthur, o que é que você acha? Eu acho que a letra é. Certo. Aí eu vou e faço uma pergunta em cima. E por que você não acha que é a letra C? Acho que é porque a letra E tá tipo receipt, parece mais com receita. Beleza. Recipe parece mais com receita. Então me diga uma coisa, uma palavra que a gente até já usou aqui na nossa aula. A palavra, deixa eu botar aqui no chat, para facilitar para vocês. Essa palavra, adicto, lembra alguma coisa? Diz aí, Arthur. Não. Não lembra, né? Então, se eu disser que a palavra. Opa, peraí, Larissa, você falou uma coisa certa, porém agora me gerou uma dúvida. Peraí. A palavra. Adicto te lembra addict, né? Certo? Que te lembra vício. Então veja bem a pergunta. A palavra adicto, mesma palavra addict, ela te lembra a palavra vício? Ou você sabe que ela significa vício? E aí, Larissa? Isso. É o que eu imaginei. Então, o que acontece? Então, na verdade, Larissa, ela não lembra, né? Ela não parece com a palavra vício, não é isso? Só que Larissa sabe que ela significa vício. Então, vamos lá. O que é um adicto? É exatamente o que no inglês a gente chama de addict, que é o quê? O addict, ele é o viciado, entendeu? Então, o que acontece? A palavra vício em inglês é exatamente essa aqui, ó. Addiction. Seria a palavra vício. Aí você diz, Arthur, recipe lembra mais receita. Beleza. E adicto lembra mais viciado? Addiction lembra mais vício? Tá entendendo? Não é bem diferente? Então, beleza. A gente pode achar que uma palavra parece com outra? Pode. Agora, cuidado para a gente não levar isso como a nossa única fonte para traduzir daquela forma. Por quê? Porque às vezes uma palavra lembra uma coisa. Por exemplo, addiction, que eu acabei de escrever aí, essa palavra lembra muito adição, soma, não lembra? Mas não é. Não tem nada a ver. Então, beleza. Mas aí você está certo. A resposta certa seria recipe. Mas por quê? Porque isso aqui, ó. Prescription é receita, mas é receita médica.
Reset. E não é recipe, tá? Mas Reset. tipo cognato, que é a palavra em inglês parece a palavra em português. Qual delas você está dizendo? A letra E, que parece com receita em português, né? Sim, é aquela coisa, né? Reset. Essa, olha, eu gosto dessas perguntas, gente. Eu gosto quando vocês participam, porque a aula não fica só aquela coisa de correção. Olha só o que Arthur acabou de dizer. É tipo aqueles cognatos, falsos cognatos, né? Sim, beleza. Agora, olha que coisa interessante. Os livros abordam alguns cognatos e alguns falsos cognatos. Botam até uma lista, né? Já viram isso, certo? Por exemplo, prescription. Você olha assim e diz, ah, eu acho que isso aqui é prescrição. Isso aqui é prescrição. Tá na cara, né? A gente olha assim e pensa logo isso. Recipe. Lembraria muito um cognato? Será que lembraria muito? Será que não? Recipe. Será que uma palavra tipo, deixa eu ver aqui, receipt, não lembraria mais a palavra receita, não? O que é que É, vocês lembraria. acham? O que é que vocês acham? Digam aí. Mais uma pessoa. Por exemplo, deixa eu escrever aqui para vocês. Isso. Ó, peraí. Ó. Achei, pensei que eu estava escrevendo aqui, não estava. Tá tentando escrever aqui e não estava escrevendo. Vamos lá. Gente, olha aí. Receipt, tá? Que não é receipt. É receipt. Lembra receita. Mas não é. É recibo. Entendeu aí? Então, o que acontece? É tipo aquele negócio do push. Push. Isso. Push, pull. É exatamente aquilo. Né? Você pensa que pull. Pull, você pode pensar que é pular, mas, né? Não é, tá? Seria jump. E push, você diz, ah, isso aqui é puxar, não é Isso empurrar, parece que é né? puxar. Parece Isso. puxar, isso. Então, o que eu quero dizer com isso, gente, finalmente é o seguinte: recipe, para Arthur, pareceu uma palavra em português, mas quando Arthur se deparou com a palavra receipt, aí parece que a impressão que der é que a gente quer eliminar a palavra recipe como cognato, né, Arthur? A gente pensa, ah, não, realmente. A palavra receipt parece bem mais, né? Então, é muito relativo essa questão de cognato e de falso cognato. Porque você pode pegar uma palavra, sei lá, com seis letras e, de repente, quatro delas lembrarem muito uma palavra em português. Certo? E você pode pegar uma outra palavra onde só das seis letras que ela tem, estou dando um exemplo, tá? Três, somente três parecem com português e ali ser um cognato. Você pode pegar uma palavra que praticamente. Toda ela, praticamente, ou seja, quase toda ela lembra português e não ser um cognato. Entendeu? Como addiction, por exemplo. Então, o que acontece aí? Não vamos nos comprometer só com a aparência, certo? Então, na verdade, é porque prescription, ela é receita médica. Entenderam aí? E outra coisa, gente. Por mais que pareça muito com português, vocês sabem por que que vocês pensam logo que isso aqui é prescrição? Porque tende-se a acontecer o seguinte: geralmente as palavras que têm ação em português, em inglês, ele é esse T-I-O-N ou A-T-I-O-N, ou seja, action ou shun. Que é, shun seria o tione, esse tione aqui. Certo? E pode ter um acréscimo de A aqui. Por isso que você tem naquela música, aquele clássico da MPB, Clara, aquele Rebolation, né? Rebolation, claro. Aí é uma brincadeira aquilo ali, né? Lógico que não é, a palavra não é assim em inglês, né? Então, o que é que acontece? Mas Rebolation é aquela brincadeira com a palavra rebolar em inglês, com aquela terminação que muita gente conhece, né? Rebolation. Information, a própria prescription, e por aí vai. Sempre essa terminação. Então, não é só a palavra que ajudou vocês a identificarem que isso aqui é prescrição, não. É o costume dessa terminação aqui ser o ação.
ou são, né? Prescrição. Isso ajuda muito. Então, não é só o cognato ou falso cognato. Compreenderam aí, gente? Entendi. Beleza. Então, vamos lá. No texto aqui, os verbos em itálico mostram. Bom, os verbos em itálico a gente já viu aqui, ó. Inclusive, ele não está só em itálico, né? Ele está em negrito também, né? Aí vamos lá. Vai lembrar o quê? Ora, gente, quando a gente olha isso aqui, é claro que a gente vai dizer, ah, já sei o que é. Que eu já tinha até lido. É uma sequência de instruções. A palavra instructions, né? Também é outra. Uma sequência de instruções. A gente já viu isso aqui, né? Não tem segredo, certo? Aí, vamos pegar aqui algumas palavrinhas aqui que são interessantes, né? Por exemplo, depois que você faz uma prova. Pode ser a prova da escola, gente. Você faz a prova. Aí, você não se preocupa com o vocabulário todo. Depois, relaxadamente, você procura saber para ganhar vocabulário. É basicamente o que a gente fez aqui. Então, por exemplo, garlic seria o quê? Ó, pressione o alho com sal e adicione ao camarão. Certo? Aí, aqueça o óleo em uma frying pan. O que é frying pan? Gente, é uma panela de fritar. Aí, o que é a panela de fritar? Eu até esqueci hoje o nome em português. É a frigideira, né, gente? Às vezes a pessoa está tão acostumada com o inglês e dá esses lapsos, mas são lapsos momentâneos, né? Aí você tem aqui a frying pan, frigideira. E você adiciona o que, gente? Onion. O que seria o onion? Em inglês, em português seria a, né? A cebola. Tomates. Aí nós temos pepper. Nós temos coriander. Depois eu digo coriander. Nós temos lemon juice, certo? Que é o suco de limão. E cozinhe por 5 minutos. Aí ele diz, né? Adicione o leite de coco. E cozinhe novamente por 5 minutos. Sirva com arroz. Bom, vamos lá. Vamos para alguns pontos aqui. Pepper é uma palavra que vocês talvez conheçam muito por causa da banda, né? Eu não sei o que. Eu sei o que significa, Isaac, mas eu não sei qual é a referência de Beetlejuice. Se é uma banda, o que é, não sei. Vamos lá. Cadê onde é que eu tô, gente? Aqui, ó. Então, você tem aqui Pepper, aí você tem a banda, né? Red Hot Chili Peppers. Aquela banda, aquele nome todinho, Red Hot Chili Peppers. Vocês têm ideia do que é aquilo ali? Alguém procurou já traduzir aqui, Red Hot Chili Peppers? Tipo pimenta verde quente. Então, vamos lá. Bom, não é verde, né? Oh, verde não, verde não. Me enganei. Certo. Pimenta vermelha quente, Zac falou aqui. Ah, é um filme, né, Zac? Nunca assisti. Vamos lá então. Red Hot Chili Peppers. Na verdade é o seguinte: é uma espécie de pimenta malagueta. A gente aqui pode traduzir como pimenta malagueta, certo? Que é uma pimenta vermelha. A pimenta vermelha já, além da cor, é a ideia também vou chamar de potência. Da ardência, pronto. Certo? Então vamos lá. Red Hot Chili Pepper. Então é uma pimenta vermelha, certo? Quente, né? Red Hot, quente. E esse quente é óbvio que não é quente de temperatura. Quente no sentido de ardência. Do tipo chili. Chili é um tipo, entendeu? Aí o que acontece? Um tipo de malagueta. Aqui a gente traduz logo como malagueta. Red Hot Chili Peppers. Certo? Bom, mas aí, gente, o que interessa é que vocês têm a banda lá, né? How long will I slide? Essa música é massa. Vamos lá. Eu tenho que aprender a letra dela, porque eu só sei isso. Vamos lá. Aí vocês têm coriander, que é coentro, e muita gente confunde com alface, né? Lettuce. Lettuce é alface. E aí também tem uma legal aqui,
que quando fala em camarão, o pessoal já confunde logo. Eita, como é lagosta em inglês, né? É lobster, certo? Lobster. Californication. É, exatamente. Lobster seria lagosta. Eu particularmente detesto lagosta. Vamos lá. Certo, gente? Então, basicamente o vocabulário daqui está descrito para vocês. Certo? Aí vamos aqui. Olha só. O próximo texto, ele vai falar do seguinte. Sobre anjos, né? Aí fala que é uma parte, fazem parte, né, da tradição religiosa. Agora, olha só que coisa aqui. Faz parte da tradição religiosa de quem? Quando eu digo disso, gente, é da palavra, tá? Dessa e dessa aqui. Olha só, das três, a mais fácil de você interpretar é óbvio. E aí, Arthur, entra aquilo que foi dito no início da aula, né? Christians. Christians, cristãos, né? Certo? Aí fica muito mais fácil de quê? De você interpretar. Bom, onde é que eu quero chegar com isso? Que se você está na hora de uma prova, Amanda, e aí você lê Muslims, Jews e Christians, aí você diz, que eu só sei essa e agora. Sim, mas está tudo no mesmo patamar. Faz cozinha com os anjos, fazem parte da tradição religiosa dos, eita, não sei o que é, dos, não sei o que é, e dos cristãos. Ah, então peraí, são certamente, eu não sei o que é, mas Muslims e Jews são, com certeza, relacionados à religião, a um povo religioso que não é cristão. Né? Pronto, beleza? Aí a gente não vai traduzir isso agora. Por quê? A gente vai ver o que resolve traduzindo o mínimo. Então vamos lá. Apenas pessoas religiosas acreditam em anjos? Gente, só pelo que a gente leu, não dá para saber, né? Agora eu tenho duas opções. Aí vamos ver qual é a mais rápida. Por exemplo, eu procurar no texto inteiro se apenas religiosos não podem, se apenas religiosos acreditam em anjos, certo? Ou eu posso partir logo para outra. Por quê? Porque eu posso ir guardando essa aqui e ver se eu encontro mais rápido essa, e depois essa, e por aí vai. Entenderam aí? Então eu prefiro muito mais. Aí é com cada um, estou dando dicas de quem trabalha com isso. Mas é com vocês. Eu prefiro, então, essa segunda opção. Sabe por quê? E tem um detalhe importante. Não é simplesmente uma regra. É porque quando eu falei isso aqui, eu também fui olhando a tradução disso, né? Ó, quando ele diz aqui, sempre houve uma lista de crenças em relação aos anjos, é muito mais fácil de encontrar. Por quê? Porque vai ter a palavra lista. Entendeu? Então não é simplesmente porque eu pulei para ela. Não, é porque além de ter pulado, interpretei o quê? Olha, é mais fácil encontrar a palavra lista do que procurar no texto inteiro se apenas pessoas religiosas acreditam em anjos. E aí alguém pode dizer, sim, professor, mas aqui também não fala de pessoas religiosas, é algo específico. É, gente. Porém, é o tema do nosso texto, então pode ser que apareça muitas vezes a palavra religioso, entendeu? Aí você vai ter que procurar em muitos lugares. Lista não, tá na cara que é uma palavra que não vai aparecer o tempo todo. Aí o que acontece aqui? Vamos lá. Apareceu listado. Opa, já ajudou. Bom, olha o que diz aqui, ó. But it was not until the Middle Ages. Opa! Mas não aconteceu, tá? Até os Middle Ages, que são o quê? Os tempos medievais. O fato de os scholars. Eita, quem são os scholars? Bom, tá dizendo que alguma coisa não aconteceu até as Middle Ages, que é o quê? Os tempos medievais, né? Que coisa é essa que nunca tinha acontecido antes? Ó, os scholars listarem a maior parte das nossas crenças sobre anjos. Ah, então sempre houve essa lista? Não. Não existia. Somente com a idade medieval, com o tempo medieval, né? No tempo medieval, melhor dizendo, foi que os scholars. Ô, professor, quem são os scholars? Daqui a pouco. Alguém listou a maior parte das nossas crenças sobre anjos.
Ah, então sempre houve uma lista? Não. Então essa aqui eu já sei que é falsa. Se eu já sei que é falsa, gente, então, ó, morreu aqui, ó. Qualquer uma que tiver número 2, morreu. Olha. E aí, gostaram? Ó, 2. Só sobrou o quê? 3 e 4. Todas elas tinham 2. Então, todas morreram. Então, automaticamente, eu já sei que a 3 e a 4 são as corretas. E é claro que a número 1 também está errada. Morreu aí. Então, eu venho para cá e marco letra D, número 3 e 4. E aí? Não foi, não é bem mais fácil do que você ficar procurando, procurando, procurando. Entendeu? Rebeca. Rebeca, tá aí? Tá aí. Olha só. O texto diz que todos os anjos são criaturas visíveis. Bom, a gente poderia procurar anjo com visível, né? Se você procurar aqui anjo, possivelmente você vai encontrar, ó, mais de uma vez, ó, porque o tema também é esse, né? Anjo, religião, etc, né? Ó, anjo aqui. Agora, visível não. Olha, ó, por exemplo, eu encontro aqui, vamos ver se tem mais aqui. Aqui não tem. Não tem. Ó, tudo que tem sobre visível é isso aqui, ó. Então, olha o que diz aqui, ó. Cada coisa visível neste mundo está sob a proteção de um anjo. Ah, então peraí. Tá dizendo aqui que os anjos são criaturas visíveis? Todos os anjos? Não. Tá apenas dizendo que toda criatura visível está sob a tutela de um anjo. Aí, os anjos são tanto machos quanto fêmeas. Gente, macho e fêmea. Procurou? Achou rapidinho aqui, ó. E aí, a importância que eu digo sempre para vocês de certas palavras vocês saberem. Por exemplo, já falei até esse exemplo aqui que eu vou dizer agora. Gente, se você não sabe como é transgênico em inglês, beleza. Certo? Alimento transgênico. Mas sabe como é alimento? Se você não sabe como é, sei lá. Pegar uma palavra aqui bem diferente. Você não sabe como é, por exemplo, palestra em inglês, mas saiba como é fala. Porque uma palestra nada mais é do que uma fala. Compreendeu? Por quê? Porque são palavras que vocês deveriam saber, porque são mais comuns, certo? E um outro ponto é você saber o que é um advérbio, o que é um verbo, o que são esses tópicos gramaticais, o que é adjetivo. Por quê? Porque olha só, numa hora como essa. Neither nor é exatamente um assunto que a gente vê em inglês, que é either or, que é ou isso ou aquilo. Conjunção, tá vendo? Ou nem isso, nem aquilo. Do mesmo jeito, conjunção, só que na negativa. Então, o que acontece? Ó, neither male nor female. Nem são anjos, ou nem são anjos, nem são macho, nem fêmea. Então, peraí, são macho e fêmea? Não, eles não são nem uma coisa nem outra. Letra C. Há anjos que protegem homens e outros que protegem mulheres? Olha o que ele diz aqui, ó. Olha só. Presta atenção, anjos, cadê aqui? Cada criatura visível no mundo está sob a tutela de um anjo, que, segundo Tomás de Aquino, é puro intelecto, nem macho nem fêmea. É o que ele fala de homem e mulher aqui, né? Macho, fêmea, é isso aqui. Ele não diz que tem uns que protegem homens e outros que protegem mulheres. Ele diz que protegem as pessoas. Então, morreu. Aí vem a letra D. Na opinião de Santo Agostinho, todo mundo tem um anjo da guarda. Bom, vamos logo ver a letra E, né? Só para constar, já vimos aqui que é a letra D, né? Os anjos são puro sexo e intelecto. Não, eles são puro intelecto. Só isso. E nem são fêmeas, nem machos. Aí sim, realmente é a letra D de dado. Morreu aqui. Entenderam? Agora vamos lá. O que é Jews? Jews, judeus. Muslims, seria o quê? Muçulmanos. Entenderam? Aí outra palavra aqui. Bom, Éden vocês sabem, né? Essa palavra aqui, um monte de gente pronuncia errado. Gente, já vi gente que tem um inglês muito bom, a mania de pronunciar errado. E aí vai uma coisa muito importante também.
Viva o inglês. Se você tem dúvida numa palavra, procura no áudio, no Google mesmo, para você não ficar falando errado. O pessoal tem mania de dizer guard. É guard, tá? Inclusive tem uma banda chamada Blind Guardian. E o pessoal tem mania de chamar Blind Guardian. Aí vamos lá, scholars. Gente, essa palavra não lembra. Ô, professor, essa palavra lembra os escolares. Ok. Vamos lá. Rebeca, me diz o que é um escolar. Rebeca, cadê tu? Patrick, fala aí, Patrick. O que é que você acha que é um escolar? Lembra alguma coisa? Opa, peraí, que alguém falou aqui. Ah, a Rebeca falou. Escolar para mim é, de certa forma, um adjetivo. Beleza. Tipo matéria. E, ok, beleza. Pronto. Não lembra isso, né? Ok. O que é um escolar? Escolar é tudo aquilo que refere-se à escola. Nesse caso que a Rebeca falou, material escolar, do tipo material para escola. Beleza, adjetivo, perfeito. Scholar, que lembra muito a palavra escolar, e esta palavra escolar, ela existe. Só que escolar não é usado hoje no sentido que eu vou dizer. É uma pessoa erudita, é uma pessoa catedrática, é uma pessoa que tem muito conhecimento de alguma coisa, é um intelectual, então ele é um escolar. É tipo um estudioso. É um estudioso. É exatamente isso, entendeu? Então, olha o tanto de palavra que tem: estudioso, erudito, catedrático, escolar, certo? Intelectual, entenderam? Então, os intelectuais da época listaram a lista que listaram as crenças sobre anjos, né? E aí foi aí onde teve-se escrito um documento em relação a isso, entenderam? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. É, aqui, querubim, né? Todo mundo sabe o que é. É, acho que não tem mais nenhuma palavra assim. Ah, uma palavra interessante é isso, né? Belief, que é crença. O pessoal não confunda, não confunda com believe, né? Que é acreditar. Uma coisa interessante é isso aqui. Deixa eu botar no chat aqui. Qual a diferença disso aqui? Vocês têm ideia, ó? Vamos finalizar com uma coisa, uma informação aqui. I believe in. E I believe, tipo, I believe in alguma coisa. E I believe alguma coisa. Vocês sabem a diferença? Então, se eu disser assim, I believe in God. Opa, Rebeca, diz aí. Diz aí qual a diferença, Rebeca. Tu tá digitando, Rebeca? Falta menos de um minuto. Diga aí. Eu vou dizer então, certo? Porque falta menos de um minuto. I believe in God. Eu acredito em Deus. Se eu disser I believe you, eu estou dizendo, eu acredito em você. Em que sentido? Você pode dizer I believe in you? Pode.